Bom pessoal, estamos aqui na manutenção, um vídeo de manutenção do Palio. Depois de 4 anos, começou a dar pau aqui na barulho aqui na suspensão de, né, esse barulho aí na suspensão. Já levei em 2 mecânicos, os caras não descobrem folga nenhuma. Troquei o amortecedor aqui com coxinha e tudo, e o barulho foi piorar. Então, por eliminatória, eu tô indo na bieleta. Tava dando uma olhada nos vídeos aí, e o sintoma que eu tô vendo no carro é o mesmo de bieleta com bucha estourada, né? Então estamos aqui com o procedimento aqui de trocar ela. Comprei aqui o par de bieleta do Palio, né? TRW. Foi R$62 aqui na comanda aqui, Citoganote de Taguatinga DF. Então a gente vai proceder aí com a troca, né? O parafuso é uma porca número 16. Estou usando a chave 17 porque a chave 16 que eu tenho é essa chave de vela e não entra aqui, né? Então estou improvisando aqui com a chave de papagaio e uma 17 aqui. Tá dando para fazer o serviço. Depois aqui eu vou usar a outra chave ali adequada. Aí pessoal, agora vamos usar aqui uma chave 16, né? É uma chave de vela essa daqui. E aqui é facinho aqui, só girando aqui. Bom pessoal, tô aqui para tirar ela, já folguei o parafuso. Só que tem a pressão, né, do amortecedor sobre a peça. Então para isso, para você diminuir a tensão aqui, você tem que baixar o macaco, porque aí ele folga, né? Ele consegue folgar a peça. Então ele já folgou a peça, agora é só forçar ela um pouquinho e saiu a peça velha. Igual eu falei, ó, tá bem detonada, né? Ó, bem molona. Apesar de que a bucha aqui não tem a coifazinha aqui, não tem nenhum rasgo, mas ela já tá bem gasta. Vê a diferença da velha pra nova? Olha só a nova, ó, até difícil de mexer, ó. E a velha, ó, ó. Então vamos proceder aí com a substituição dela. Acredito que não tem orientação de pra cima ou pra baixo. Se tiver, já era. Pausei ele ali. Mano? Tá. Bom pessoal, vamos colocar aqui a peça nova. Essa peça antiga aqui, essa outra aqui, ela tem aqui, ó, posição aqui, ó, de pegar a chave, ó. Então você, por um lado você segura ela aqui e pelo outro você folga a porca. Essa aqui da TRW é diferente. Você tem aqui, ó, uma chave Allen que você vai segurar para dar um aperto, né, na porca. Então nós vamos colocar ela aí, posicionando lá, empurra para baixo, força um pouquinho, né, e ela entra aí. Pronto. Pronto pessoal, a bieleta está posta. Como eu mostrei aí, essa bieleta que veio com o carro, ela tem esse processo aqui, ó, de casar aqui a chave 17 aqui, e a porca aqui, ó, é uma 16, então 17 aqui, 16 aqui. Só que essa TRW, que ela serve também pro Uno,
pro Gran Siena e serve pra Palio aqui também. Ela é a chave 17. Só que aí tem que usar uma Allen pra dar o aperto aqui, ó. Pra dar o contraperto aqui. Aí pronto, ela já tá no lugar. Vou fazer o mesmo procedimento na outra. E dar uma voltinha aqui pra ver se ela vai bater. Se ela bater, então não era bieleta. Aí a gente vai pro pivô, que é outra peça da suspensão, né? Eu observando aqui, ó, tem sim, tem um furo bem aqui, ó. Tem um rasgo aqui. Que provavelmente por aí entrou impureza e detonou a peça, ó. Ela não pode ficar assim, ela tem que ficar rígida. Vamos pra outra roda. Oi pessoal, já troquei aí a bieleta do lado de esquerdo. Tá aí posicionada. Agora só é para partir agora pro teste. Aqui tá a velha. Olha só isso. Molão. Ó. Opa. Aí mole. E aí o serviço foi feito aí, ó. Macaco. Apoiamos aqui o amortecedor, né? Com conjunto de roda em cima da roda aí. Folga os parafusos. Na hora de tirar é só dar uma pressão com o peso do carro. E aí ela frouxa lá, ó. Aí escapa lá, beleza, sai aqui facinho. Na hora de colocar, coloca, aperta, volta para a posição normal aí, ó. Tem segredo nenhum. E tem gente que cobra 50 a 80 reais para fazer esse serviço aí, ó. Só o ouro. E aí galera, beleza? Vocês viram aí? Vocês viram aí que eu fiz a troca da bieleta? Estamos aqui agora fazendo o teste para ver se o barulho continua. Vou subir aqui e fazer o teste aqui no barro. Os quebra-mola não percebemos. Vamos ver aqui na terra. Pessoal, até agora nada de barulho, hein? Nada de barulho. O pessoal tá fazendo uma obra aqui de galeria de água pluvial. E aí é bom que eles vão asfaltar aqui o setor de indústria de Ceilândia para melhorar aqui a questão de emprego e renda aqui nessa região, né? Bom, pessoal, o teste aqui foi feito. Não apresentou nenhum barulho de suspensão batendo, mas vamos fazer o teste de novo. Vamos voltar lá. Vamos voltar.
É, o barulho tá aí ainda. O barulho ainda tá aí, pessoal. Tá discreto, mas ele tá aí. A próxima é trocar pivô. A próxima a gente troca o pivô aí. O barulho diminuiu, mas ainda permanece lá. O barulho, hora ou outra, ele aparece. Vamos pro pivô. Os quebra-mola parou, os barulhos. O carro vai ficando velho. É normal, né? Desgaste de peça. É, pessoal, vamos ficando por aqui. Próxima troca de peça na suspensão a gente mostra aí também. Troca de pivô.